eu tenho 3 xícaras de farinha, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de leite, tenho 3 ovos, 1/2 xícara de óleo. Se você não quiser usar óleo, você pode usar 3 colheres de margarina, que dá bom do mesmo jeito. 1 envelope de gelatina sabor limão, 1 colher de fermento químico royal, fermento de bolo, é isso mesmo. E 1 pitada de sal, beleza então? Fechou? Então a gente vai fazer o seguinte, ó. Deixa eu pôr pra cá. E vou pegar aqui minha panelinha. Aqui, ó, meu paninho tá aqui. Ó, a gente vai pegar, vamos colocar o ovo, o óleo, isso, e o açúcar. Isso. Olha aí, vamos mexer bem até dissolver o nosso açúcar. É muito fácil, rapidinho você vai fazer. Ó. Olha aí, o açúcar já derreteu aqui, dissolveu. Aí a gente vai adicionar o leite e a gelatina, ó. Olha aí que maravilha, hein? Olha a cor, verdinho. Nosso bolo vai ficar sensacional, pessoal. Olha aí, mexeu. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. A pitadinha de sal. Ai, sal. Ai. Isso aí. Então, o sal, pessoal, é pra dar uma realçada no sabor do limão, tá? O sal, ele dá um... puxa o gosto do limão pro nosso bolo ficar bem saboroso. O sal, e agora a gente vai colocar a farinha, ó. Colocar as farinhas, ó. A farinha aos poucos, ó. Rapidinho, né, pessoal? Facinho. E você vai estourar a boca do balão com esse bolo. Olha que maravilha. Olha aí, pessoal. Hã? Ó, lisinha. Show de bola. Agora a gente vai pôr o nosso fermento. Fermentinho. Mexe devagar, pessoal. Ó, sem brutalidade, tá? Para não machucar o nosso fermento. É, isso aí. Tem que mexer devagar para não... a massa não ser agressiva com o fermento. Que aí ela puxa, fica bem macio o nosso bolo e ele cresce. Olha aí. Olha aí, pessoal. A gente já mexeu, colocou o fermento. Eu vou pegar aqui a minha forma. Ó, eu tenho uma forma redonda. Ela é 22 por 8, né, amor? Isso. Ó, 22 por 8, pessoal. E a gente vai usar ela. Bateu aqui. Lembrando, forno a 180 graus. Já deixa pré-aquecido, porque mexeu, colocou rapidinho esse bolo de fazer. Forno 180 graus, entre 40 a 45 minutos, dependendo do forno de cada pessoa, ok? Olha aí. Olha aí, pessoal, coloquei, agora a gente vai levar para o forno e a gente já traz o resultado, tá? E a gente vai fazer uma calda, uma coberturinha com leite condensado, eu já trago a nossa cobertura. Então, colocamos nosso bolo no forno, agora a gente vai fazer uma coberturinha para ele, tá ok? A gente vai utilizar aqui, ó. 1 caixinha de leite condensado, suco de 2 limões e um pouquinho de raspa de limão. Facinho, beleza? Ó, pegar meu potinho aqui. Só colocar o leite condensado. Aí, suco do limão. Colocar umas raspinhas do limão aqui, ó. Para dar um gostinho, né, pessoal? E vamos mexer. Olha aí, pessoal.
Agora a gente vai reservar ele na geladeira. Quando o nosso bolo sair do forno, a gente vai utilizar ele. Belezinha? Isso aí. Galera, olha que maravilha. Hã? Foca aí, amor.